Oi, gente! Hoje tô aqui pra falar pra vocês qual é o aplicativo que eu uso pra fazer esse barulhinho aqui do teclado, ó. Vou mostrar vocês, escutem o barulhinho. Esse aqui, entendeu? Então, gente, eu vou mostrar aqui. Se você não tiver esse aplicativo aqui instalado, você vai lá na Google. Primeiro eu vou mostrar qual é o aplicativo. É esse aqui, o que eu uso, tá? Gente, quando você instalar ele, já vai vir com o teclado, tá? Que no caso, o teclado que vem não é esse aqui, ó. Não é esse aqui que eu tenho, ó. Não é ele, tá, gente? Mas se você quiser mudar, você vem aqui nessas três setinhas, você aperta aqui. Gente, ele vem com esse teclado aqui, ó. Ó, vou mostrar. Ele vem com esse teclado aqui pra vocês, tá? Mas se vocês quiserem mudar, vocês apertam aqui. Eu vou continuar com esse aqui, porque eu gostei muito dele, porque ele não é colorido, então eu vou continuar com esse aqui, ó. Gente, eu amo esses barulhinhos que escreve, gente, muito top. Mas, gente, então, daí, você vai lá na Play Store, tá, gente? Daí você vai pesquisar assim. Gente, hoje eu tenho pesquisado aqui. Daí, você vai pegar aqui, você vai baixar esse aqui, ó, gente, que eu tenho instalado, tá? Eu tenho instalado aqui, tá? Ó, você tem que baixar esse aqui. Porque daí ele vai ter assim, ó. Dá pra você escolher qualquer tipo, gente, é muito top. E dá pra vocês passar ele pra inglês também, ó, gente, ó. Daqui, então dá pra você passar pra inglês. Então, eu vou apertar aqui abrir, vamos mostrar o app. Daí, gente, toda vez que você quiser botar, toda vez que você quiser botar, por exemplo, pra usar, vocês vão vir aqui, por exemplo. Eu quero usar esse aqui. Vocês vão ter que apertar aqui, gente. Porque vocês vão ter que instalar ele, gente. Porque ele não tem salvo. Só que como eu não quero ele, então eu não vou botar ele, tá, gente? Mas se você quiser, é só você botar lá, gente, ó. Esse aqui eu achei muito bonito, gente. Eu acho que eu vou baixar ele. Eu achei muito bonito, gente. Vamos ver, se ele for legal, eu instalo. Não, eu vou instalar aqui, tá, gente? Então é isso. Bom, gente, então o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like para ajudar aqui o canal. E também não se inscreve se... Não... Meu Deus. E também não se esquece de se inscrever aí no canal abaixo, tá, gente? Porque não vai cair seu dedo. E também vou fazer uma forcinha aqui pro canal, tá, gente? Então o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Mais de um tutorial aqui no canal. Então é isso. Tchau!